Pensa Bahia, com Malu Fontes. Tá vendo aí, Malu? Entra governo, sai governo, problemas no atendimento e infraestrutura dos hospitais permanecem não só nos públicos, também nos privados. Tem como mudar essa realidade, Malu Fontes? Bom dia. Olha, Vilade, a gente já fica até de olho regalado, né? Porque além dos problemas dos próprios hospitais públicos, quando a gente vê você falando na introdução dessa matéria, já vem logo, olha, os médicos dizem que o problema é maior, porque precisa-se de uma intervenção do Estado com recursos. Meu Deus do céu, pronto, já não basta que a gente não dá conta dos nossos hospitais pobrinhos, com nossas filas quilométricas, ainda alguém reivindicando, pelo amor de Deus, que o governo estenda a mão para algum tipo de intervenção. É deprimente, realmente, Vilásio. A gente está vendo recentemente, né, e entra governo, sai governo, como você mesmo disse, e aí, né, não é um privilégio só da Bahia, claro que outros estados têm uma situação talvez um pouco melhorzinha que a nossa, e é aqui que a gente vive, e é pensando sobre a Bahia que a gente está, por isso que eu tenho que falar daqui. Mas essa questão que não é resolvida nunca, minimamente, dos casos de urgência e dos tratamentos de alta complexidade. Ontem mesmo a Band TV fez uma matéria exemplar sobre isso, falando, né, de literalmente da quantidade de pessoas que estão morrendo, mas não é morrendo metaforicamente, não. É morrendo esperando que a central de regulação encontre em algum lugar de Salvador ou nas imediações, onde tem algum hospital um pouco mais complexo para atender gente que está esperando. Essa fila de regulação, essa central de regulação, a intenção burocrática pode ser muito boa, mas a Vilásio, assim, a gente pode até lançar um desafio, né? É quase que dar um prêmio a alguns ouvintes nossos que, porventura, tenham precisado, né, da central de regulação e que tenham sido atendidos a contento. É impressionante, mas está aí uma coisa que foi feita, parece assim, que para não dar certo, parece assim, um complô da natureza, não é teoria persecutória. A gente vê uma loteria da morte, é quase uma escolha de Sofia, porque em todos os cantos da Bahia fica-se pacientes morrendo literalmente à míngua e esperando que uma assistente social daquele hospitalzinho lá no interior do interior consiga uma vaga na tal central de regulação e essa vaga não vem e a morte chega primeiro. Infelizmente, e aí o que que acontece? A Bahia com 417 municípios e pouco mais de 23, 24 hospitais públicos considerados assim, medianos para atender essa população inteira. Claro que desses 20 aí, a gente vai usar como de alta complexidade, principalmente os grandes de Salvador, que é o Roberto Santos, que é o HGE, que é o Hospital do Subúrbio. E óbvio que a gente não consegue resolver isso, Vilásio. E não é possível que não tenha um programa a médio ou a longo prazo consiga resolver isso. E agora ainda tem assim, alguns médicos, algumas clínicas, alguns hospitais, principalmente no interior, estão se dando ao luxo, você já deve ter lido algo a respeito, de sequer considerar válidos solicitações de exames de clínicas e hospitais credenciados ao SUS, se esses exames forem solicitados ou tiverem sido por médicos cubanos, que é uma forma de retaliá-los, né, o programa Mais Médicos. Onde estamos e que poder público é esse que não interfere? Tudo bem que os hospitais privados precisam, aí banco entra em crise, o governo entra em ação, o hospital privado entra em crise, né, para manter o sistema funcionando, é preciso que o governo lá faça algum tipo de intervenção, mas antes de tudo, que cuide do seu quintal minimamente. Não é possível que coisas como essa estejam acontecendo e que, por exemplo, a gente tem a Natal da Central de Regulação aí, quase uma década que a coisa não vem funcionando, né? E, assim, a luz vermelha não se acende, literalmente, para dizer, não chega, preciso mudar de alguma maneira. As pessoas estão, literalmente, morrendo por falta de tratamento médico. Pois é, né? A saúde pública do Brasil precisando de vacina. Muito obrigado, viu, Malu? De nada, obrigada a você. Espero que nossa realidade mude, né, a curto, médio e longo prazo, minimamente.